Salve, salve, galerinha! Um futuro de quebrar o casco! Começamos aqui nossa gameplay de Tartarugas Ninja, mano! Vamos trazer pra vocês aí todas as fases aqui de Tartaruga Ninja, o novo aí, o Mutantes Shredder Revenge. E desgamira! Vamos começar com o Rafael, deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho mais para notificações que os cascos vão bater e a porrada vai comer. Joguinho top, relembrando o clássico aqui, uma nova roupagem, um jogo novo, saiu ano passado, né? Um jogaço, e eu tava querendo comprá-lo pra trazer no canal aqui. E aí está mais uma vez, um game da hora que vale a pena relembrar. Vou trazer aqui todas as fases, não sei se dá pra trocar o personagem no modo história, mas vamos brincar aqui primeiro com o Rafael. O Rafael é um bom personagem, eu gosto dele, né? Então assim, se não puder trocar, ufa, ali a minha missão ali, ó, sem levar dano. Se não puder trocar o personagem, nós vamos com ele até zerar. Olha que bacana, mano. Muito bom, jogo irado. Cara, eu gostei demais desse joguinho, porque eu não joguei ele antes, meu Deus. É que tá ruim do cara, né? A voadora violenta. Uma releitura aqui, ó. Eu sou fãzaço dos Tartaruga Ninjas, tá, galera? Acho que já joguei quase todos os games da franquia. Prometo trazer mais jogos da franquia. Tem muitos jogos de Game Boy Advance, de 3DS, né, que eu não trouxe ainda. PlayStation, pô, fiquei parado igual um besta aqui, ó. PlayStation que eu não trouxe. Olha que da hora, especialzinho. Mas vou trazendo pra vocês aqui. Até zerar, fase por fase, devagarzinho, como eu trago aqui nas gameplays. Olha os caras trabalhando, ó. Ah, pausa, homem é rápido no dedo. Estamos invadindo aqui uma rede de televisão. Da hora. Ó, os caras vieram lutar. Tava lá mandando um e-mail. E agora vai mandar um atestado de óbito. As portinhas balançando. Tem alguém ali, será? Mais robôs. 15 soldados derrotados. Ah, dá pra salvar a portinha, legal, tem gente... Olha o cara na portinha aqui, ó. Burn encontrado com sucesso. Ó, uma filha, uma égua. Maneiro demais, cara. Gostei porque é rapidinho, tá? O boneco funciona rapidinho. Muito bom, muito bom. Vertips para super ataque carregado. Olha só, mano. O programa da Ana Maria Braga, ó. É aqui que acontece. Vai pra lá, desgrameira. Vem, vem. Tome, feliz. Ô, me deu uma voadora o peste. Aí, moleque. Massa demais, galera. Bom jogo. Vale a pena. Vamos pra cima, Rafael. Não conheço nada aqui, galera. Nova releitura, então, assim. Uma pizzazinha ali. Já era. Vamos, vem, vem. Junta, galera. O cara pegaram isso aí aonde, meu irmão? Vocês pegaram essa carne aonde? Ô, filho da rapariga. De boa, porque tem uma pizza aqui. Os caras fazendo abdominal, programa de TV agora. Oh, meu Deus, de exercício, ó. Gravando conteúdo pro YouTube. Abdominais, robóticos. Toma, cambada. Ah, vai a câmera, ó. Eita, desgrama, agora. Ih, ó o Rocksteady aí, que da hora. Vamos lá, vamos pra cima. Os caras defendem aqui, ó, da hora. Cara, que jogo bom. Gostoso demais. Vem, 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 Lazarento, vem. Aí. Tome. Rasgou o cenário aqui, ó. Agora qual cenário vai vir? Devagar, porque pode cair alguma coisa na cabeça da gente. Ó, oh, pode vacilando aqui. Muito tempo sem jogar esse tipo de jogo. E a gente começa a panguar no começo, né? Agora o jornal. Cara do jornal. Tome. Ó a câmera. Mas os robôs invadiram total aqui o canal de TV. Galera, o meu personagem preferido dessa Tartaruga Ninja é o Rafael, tá? Me amarro. E eu gosto exatamente dessa época, com esse traço aí. As Tartaruga Ninjas desse traço aí, mais infantilizados, né? Foi minha infância. E eu gosto desse perfil aí. É essa época, a época de ouro do Tartaruga Ninja. Um jornal. Manchete clássica. Achei a manchete clássica. Os caras disputam, mano. Diferente, muito diferente. Ó, oh, especial. Sai da frente, cambada. Ó, oh, Lazarento. Ih, aí, ó. Oh, Rocksteady aí, ó. Oh. É o boss. Primeiro boss. Rocksteady. Rafael versus Rocksteady. Final, Bebop. Tô falando besteira aqui.
Rafael vs Bebop, Rocksteady é o Chifrudos. Verdade. Eu confundi nos personagens, ó. Tô ficando velho mesmo. Vamos pra cima. Oh, rapaz. Esse aqui faz os mesmos movimentos do original? Vou tentar entender aqui. É, tá aparecendo, ó. Vai pro cantinho. Cara, que da hora isso aqui, mano. É muito nostálgico. Mesmo jogando na versão nova, é nostálgico demais. Tá faltando, né, galera? Beat'em ups assim, de qualidade. Tá faltando. Aí ele fica tonto. Ah, melhor pra combar. Ô, oh, rapaz, eu vou ter uma pizza ali. Relaxa. Tem uma pizza ali. Tô de boa. Aí, ó. Tonteou. Vem. Não dá pra emendar combo, não. É três pancadinhas e sai voado. É igual no original mesmo, no arcade. Uma, duas, três, sai. Vem, mete a cabeça aí, bichão. Aê, tio. Dois, três, sai. Dá pra pular por cima também. Juntou geral ali, hein. Já era. Tchau, Bebop. Era uma vez o Bebop. E missão completa com sucesso. Vamos ver o que acontece. Episódio 1 completo, rapidinho, legal, cawabanga. E vamos embora. Vamos apertar o botão A aqui e ver o que acontece. Oh, ali, ah, esse é o Rocksteady. Carregou a cabeça ali, ó. Ih, rapaz, vamos embora. E que, olha que imagem legal, mano. É o clássico, é o tartaruga clássico que eu me amarro. É esse aí, topzera. Chego a me emocionar aqui, mano. Muito bom. Pedido especial desbloqueado, radical, você desbloqueou o pedido especial. Beleza, galera, agora é o seguinte. Tem um mapa aqui, olha que da hora isso aqui, mano. O mapa, a gente vai pra próxima missão. No próximo episódio, eu vou trazendo devagarzinho. Se você gosta de acompanhar os jogos aqui na Crocs Games, sabe que eu faço aqui por pedacinhos, né? E vai acompanhando. Peço que vocês deixem o like e comentem aí o que vocês acharam do joguinho. Vamos nessa até o final, até zerar. Tamo junto, é nóis, é Crocs Games. Até o próximo episódio, número 2. Fui!